Vem para cá comigo que eu vou dar os detalhes. O presidente Lula disse ao ditador venezuelano Nicolás Maduro que suas atitudes na crise com a Guiana podem dar pretexto a potências estrangeiras como os Estados Unidos enviarem tropas à região, à nossa região aqui, à América do Sul. O alerta foi feito durante o telefonema entre os dois no último sábado, foi o que eu apurei. A mesma mensagem já havia sido enviada pelo Brasil a Maduro, através do assessor especial de assuntos internacionais, Celso Amorim, quando ele esteve em Caracas, mas fez diferença o puxão de orelha vir do próprio Lula, que não está mais escondendo o desconforto com o venezuelano. Conforme os, os diplomatas, as fontes no Palácio do Planalto com as quais eu conversei, esse telefonema de sábado, essa ligação foi solicitada por Maduro e Lula atendeu, apesar do cansaço, da agenda puxada por privilegiar uma solução negociada. E na conversa, Lula frisou um. Que está incomodado com a situação. Dois, que quer paz na região, integração, que não quer conflitos. E três, que as atitudes da Venezuela podem incentivar que forças militares de fora da América do Sul, especialmente os Estados Unidos, venham para cá. E aí, relembrando, as provocações venezuelanas levaram a Guiana a pedir a ajuda dos americanos, que mobilizaram o chamado Comando do Sul. O Comando do Sul, essa parte do Exército Americano, já está realizando operações conjuntas com o Exército da Guiana. E os americanos estão dispostos, sim, já deram todos os sinais, declarações públicas, a proteger a Guiana e os interesses da americana ExxonMobil, que explora petróleo no país. Depois da ligação. Com Lula, Maduro baixou bastante o tom. Vocês acompanharam no fim de semana. Aceitou sentar na mesa para conversar com o presidente da Guiana, Irfan Ali, na quinta-feira. Esse encontro vai acontecer em São Vicente e Granadinas, que está presidindo a CELAC, que é essa comunidade de países da América e do Caribe. Lula também foi convidado, mas vai enviar. O seu representante Celso Amorim. Nesses pronunciamentos mais recentes, Maduro tem falado em paz e entendimento, mas diz que a Guiana e a americana ExxonMobil têm que negociar com a Venezuela. O que significa isso? Segundo os diplomatas, o que ele está tentando dar a entender é que ele quer algum tipo de compensação da Exxon.